no homem. E se ele quiser mandar no homem, está pecando. Porque a autoridade na casa é o homem. E não negocia-se isso. Presta atenção. A autoridade não se negocia. O homem é a autoridade. Mas qual o grande problema? É que o pecado entrou. Como o pecado entrou, o homem não consegue exercer autoridade junto à mulher, olhando para si mesmo. O homem olha para a mulher e trata a mulher como se ela fosse uma outra pessoa. É, Deus, eu tenho que me casar, porque se eu não me casar, eu vou pecar. Então o casamento virou uma válvula de escape para parar de pecar. Só que quando casa, aquela coisa quente passa. Aí a vontade de pecar, em aspas, não tem mais. Deu para entender? Aí eu pergunto, sem pedir de resposta, o que vai motivar o casamento a partir daí? Vou fazer a simbologia, mas não posso não, porque eu vou ficar depois escandalizar algumas pessoas. Ou seja, eu estava tão doido para casar porque eu precisava daquilo. Aí casei, perdi a motivação porque eu uso todo dia aquilo. Um mês de casado, uma semana de casado, está tocando saco. Aí eu percebo que casamento não é só cama. Fui direto e reto agora. Casamento é responsabilidade diante de Deus, diante do cônjuge, diante da família, diante da sociedade, diante da igreja. Quando o jovem está solteirão e ele convive com os pais, é mais ou menos assim. Ele fala assim: pai, eu vou dar tanto em casa. Se o pai falasse: vamos fazer uma continha, 20% que você gasta em casa, você dá para mim de salário. 20%. Aí você pega a energia, 20% da conta, 20% da água, 20% da carne, 20% do feijão, 20%, 20%, vai somando 20%, vai falar, eu gasto tudo isso. Só que o 20% do seu salário não cobre isso. Mas está bom 20%. Está bom assim, eu concordo com você. Só que o 20% não cobre as despesas que ele vai dar. A despesa que um filho dá numa casa, 20% do salário que ele vai ter, nunca vai cobrir o gasto que ele porventura dá numa situação natural da família. Não dá 20% do salário. É muito pouco 20% do salário. Só que ele acha que a vida é assim.
Ele fica com 80%, em aspas, né? Estou usando simbologia. E ele acha que o 80% é dele, vai viver do jeito dele. Só que quando ele se casa, a água não é mais 20%, é 100%. O telefone é 100%. O aluguel é 100%. Tudo é 100%. Aí ele põe o 100% de cada coisa que ele tem que pagar depois que casa, e ele vê que 100% do salário dele não cobre as despesas. Deu para entender o que eu estou dizendo? Não? Não cobre as despesas. Ele pode usar 100% do salário e não cobre as despesas. Aí qual é a solução? Mulher, você tem que trabalhar também. Por que a mulher tem que trabalhar? Porque ela é auxiliadora. Presta atenção no que eu estou dizendo. Ela é auxiliadora. Então o salário dela vai auxiliar nas despesas do casal, da família. Amém, igreja? Aí qual é o grande problema? É que quando o casal se casa e um só trabalha, 100% é para os dois. Quando os dois trabalham, 100% é para os dois. E por que dá sérios problemas no casamento? E eu falo com experiência própria. Meu casamento é uma benção, mas eu aprendi assim, dizendo para vocês, quando eu era mais novo, não estava como estou hoje. É que 100% do que se ganha, a primeira coisa que o casal tem que se lembrar é que ele serve a Deus. Então, aquilo que é de Deus, é de Deus. Não põe a mão, é de Deus. Segunda coisa importante, existe na estrutura da família aquilo que nós chamamos de prioridade. E o que é prioridade? A manutenção da casa. O que é a manutenção da casa? Se paga aluguel, aluguel é uma das primeiras coisas. Porque o aluguel está ligado ao próximo. E o próximo não pode ficar sem receber o aluguel, que você assumiu o compromisso de pagar. Outra coisa muito importante é que você tem que lembrar que a alimentação é outra prioridade. Arroz e feijão, farinha, carne, peixe, batata, você come todos os dias. E muitas vezes compra todos os dias. Roupa, você compra talvez uma vez por mês, uma vez por ano, conforme for o caso. Porque as vestes não são prioridades na manutenção da casa. Amém, irmãos? Mas o que acontece na família? Eu quero comprar. Presta atenção, hein? Eu estou quase finalizando. Eu quero comprar, porque eu preciso comprar. Aí o que acontece com o casal? O casal não se senta para fazer a avaliação do que vai comprar e como vai comprar. Simplesmente quer comprar. Aí chega lá na loja, quero comprar esse sapato. O maridão vê aquele sapato bonito, sapato é R$200, mas ganha só R$1.000. A mulher fala assim, ai, eu quero 3 sandálias. Porque um é para saia preta, outra é para saia rosa, para saia não sei das quantas, tem que usar tudo combinando. Deu para entender o que eu disse ou não? Aí quando vai lá no caixa, compra R$500 de calçado. Tá bom, te paga em 10 vezes. Paga em 10 vezes, tá tudo bem. Paga em 3 vezes, tudo bem. Aí no primeiro mês, maravilha, paga direitinho. No segundo já não consegue pagar. No terceiro não paga também. Lá vem a dívida multiplicada. O que era 500 vira 1.000. O nome está sujo no SPC. Aí já não consegue mais viver em paz. Aí o marido fala, você quer cuidar. E ela vai, você quer cuidar. Paga o povo.
um ofende o outro, não se comunicam mais, não pede perdão um ao outro, dorme um para baixo, outro para cima, daqui a pouco a intimidade está ferida também, e o diabo faz a festa na família. E como o tempo é curto, preste atenção, aonde ficam os filhos? Essa meditação de hoje, um dos grandes problemas que tem na família está na comunicação. E aí, um dia desse eu estava lá na igreja de Ariston e a minha esposa estava presente. Hoje ela não está presente, mas eu falei na presença dela e falo com vocês aqui. Um dos grandes problemas nossos é na comunicação. Abra Provérbios, por favor. Provérbios. Provérbios 15, põe na tela o versículo primeiro. Irmãos, vamos ler na tela aqui juntos? Olha para a tela e lê comigo. A resposta está fraca. A resposta desvia. Para aí. Se a resposta branda desvia o furor, o que veio primeiro? O furor. Então, quando você responde à pessoa que vem furiosa, e você responde brandamente, a fúria é desviada. O que aconteceu comigo? Não posso ser muito específico, porque são muitos detalhes, mas não faz muito tempo não.
Eu era pastor dessa congregação e surgiu um problema lá no meio da minha família. E eu não estava em casa quando o problema surgiu. Minha esposa também não estava em casa. Quando eu cheguei em casa, o problema foi passado para mim. E eu tratei o problema. Não foi tão fácil tratar, pois envolviu pessoas que não estavam na minha casa. Eu tive que ligar para as pessoas, e não importa para quem liguei. A verdade é que nós, eu, meus filhos que estavam envolvidos num problema, e as pessoas que estavam envolvidas no problema, chegamos num acordo e acabou o problema, teoricamente. Só que a minha esposa não estava em casa. Ela estava fazendo um curso. Quando ela chegou em casa, o telefone tocou. Exatamente quando ela entrou, eu abri o portão com ela, o telefone tocou. Eu pensei, não atende não. Mas fiquei quieto. Não disse nada para ela não atender. Quando ela atendeu, uma terceira pessoa que não sabia que o problema estava resolvido, passou o problema para ela. E ela chegou em casa cansada, esse curso que vocês fazem, cansada, esgotada. E quando ela estava cansada e esgotada, o que aconteceu com ela? Ficou furiosa. O que o Tiago fez? Não foi brando na resposta. O Tiago foi furioso também. O Tiago gritou com a esposa. E é pastor, Tiago, não esquece disso. É sinal que título não muda ninguém. Só que eu não sou um homem comum. Eu sou vários, sim. Mas eu tenho o Espírito Santo. O que o Espírito Santo fez comigo? Me ajudou a descer e a pedir perdão para minha esposa. Reconhecer que eu errei ao gritar com ela. Não quer dizer que ela estava certa quando ficou furiosa, mas eu errei quando gritei com ela. Eu pedi perdão a ela. O mesmo Espírito Santo que habitou nela, que habita nela, deu capacidade a ela para me perdoar. Isso entre eu e ela. No dia seguinte, eu reuni os filhos e falei: eu pequei contra a mãe de vocês, já pedi perdão para ela, mas quero pedir perdão para vocês também. Sabe o que aconteceu? A tentativa diabólica caiu por terra. E nós estamos caminhando como família, imperfeita sim, mas que tem o Espírito Santo. Por que que é importante nós falarmos isso com vocês? Vamos aí praticamente para o último texto. Mas guarde isso. Por que que é importante? Quando a gente não vivencia a parte inicial desse texto, a ira cresce, a ira domina. E quando a ira domina, põe Efésios 4, por favor. Efésios 4. Quando a ira domina, presta atenção. Quando a ira controla o homem ou a mulher, por que não dizer controla os filhos? Olha o que acontece, Efésios 4, 26. Presta atenção. Irai-vos e não pequeis. Presta atenção nessa parte. Esse irai-vos não é uma ordem para você se irar. Mas a ira muitas vezes é a sua explosão carnal, a sua explosão humana. Deus compreende isso, mas Deus não aprova isso, porque a ira é a obra da carne. Amém? Então a sequência do texto é: não pequeis. Quando é que o pecado passa a acontecer quando o homem está irado? A sequência do texto: não se ponha o sol sobre a vossa ira. O que acontece muitas vezes em alguns casamentos? O homem ficou irado, a mulher também ficou irada, os dois estão bicudos, um fecha-se para o outro, já não se comunicam mais, a intimidade é afetada.
E eu não vou entrar em detalhes agora sobre a intimidade que é afetada. E quando esse relacionamento fica sem a comunicação verbal, quando o homem não tem uma expressão de carinho, porque está irado contra a mulher, está fechado e vice-versa. Olha o versículo 27. Não deis lugar ao diabo. O que acontece, queridos? O diabo encontra a brecha num casamento onde a comunicação não está acontecendo. Amém, igreja? Qual o tema da mensagem? Família, projeto de Deus. A família sendo projeto de Deus, o diabo não pode contra ela. Mas presta atenção. Isso você tem, eu e você temos que entender que precisamos viver o casamento debaixo da potente mão de Deus. O que diz Tiago? Ó, sujeitai-vos, pois, a Deus, resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Isso quer dizer o seguinte: se você não se sujeitar, o diabo vai ficar lá tentando, uma hora ele vai conseguir entrar. E como é que ele entra? Você está bicuda, não quer falar com o teu marido. A vizinha fala. A amiga da faculdade fala. A amiga de trabalho fala. Você não quer falar com o teu esposo? Ou melhor, com a tua esposa? O vizinho fala. O amigo de faculdade fala. O amigo de trabalho fala. E tem hora que fala diferente. Faz um mês quando está bicuda com a mulher. A mulher continua linda, mas ele está bicudo, não fala com a mulher. Aí o vizinho fala: ô, dona Josefina, como você está bonita, hein? Aí a Josefina: ô, que meu marido falasse isso para mim. Mas a mulher não quer falar, porque está bicudo. No dia seguinte, sabe o que o vizinho fala? Josefina, que perfume delicioso. Ou seja, o vizinho está percebendo mais a tua mulher do que você mesmo. Mas quem é que está agindo por trás desse vizinho, por trás do amigo do trabalho? O diabo. Chega uma hora, sua mulher fala assim: olha, eu não quero mais ver com você não, porque o vizinho, o amigo de trabalho, está dando atenção. Irmãos, eu tinha falado muita coisa sobre esse assunto. Um dia desse, faz 50 anos, tá? Eu tenho só 52, mas é só simbologia. Faz 50 anos que uma família me procurou. Ou melhor, duas, eu vou finalizar essa história. Duas. A primeira família que me procurou, a esposa falou o seguinte: pastor, não quero mais viver com o meu marido. Não dá mais. Eu pensei: não dá mais, Jesus, que situação. Eu falei: irmã, se a irmã tivesse R$1.000, a irmã investiria no seu casamento? Ela disse: de maneira nenhuma. Eu peguei: está pior do que eu imaginava. R$1.000 não é nada. Ela não investe no casamento? Aí eu falei para ela o seguinte: olha, irmã, seu marido está em casa? Ela disse: não, não estou. Ele não está. Então é o seguinte: vai para a cozinha, vê o que tem lá para você fazer de almoço, e o que tiver lá, se você sabe que ele gosta, faça para ele como se fosse o primeiro almoço. Ela falou: vou tentar. Falei: ok, vou orar por você. Orei e me esqueci. Um mês depois, ela me ligou: pastor Tiago, eu ainda estou fazendo o primeiro almoço, e o meu casamento é uma bênção. A mulher sabe, edifica a casa. Um ano depois, eu fui na casa do casal, e já faz mais ou menos 20 anos que aconteceu essa história. O homem até hoje não falou comigo uma palavra sobre o assunto. Mas um ano depois desse conselho, eu fui na casa do casal. E eu fui para almoçar. E a irmã falou: pastor Tiago, pode se servir. E quando eu fui me servir, ela olhou para mim e disse: pastor Tiago, eu ainda estou fazendo o primeiro almoço, e o meu casamento é uma benção. E eu olhei para o esposo dela e vi um sorriso na face dele, como dizendo: eu estou sabendo o que aconteceu. O casal está firme até hoje.
E ela, de vez em quando, fala: pastor, essa experiência eu uso como testemunho hoje para abençoar outras famílias. Aí tem um outro casal. O homem ligou: pastor, estou com um problema. E qual é? E eu procurei ajudar o casal. Conversei com a mulher. E a mulher me disse: mas ele me traiu também. Ou seja, o diabo utilizou a brecha que ambos deram. E o casamento está por um fio. Por quê? Porque deram lugar ao diabo. A sua família é uma bênção, irmão. Amém? A sua família é uma bênção. Deus criou você. Deus criou a tua família. Deus estabeleceu a tua família. Não abra mão dessa sua família, porque Deus está no comando dela. Que Deus abençoe você. E por que que eu disse algo referente ao Henrique e a Rayane, para nós entrarmos aqui na parte final? O Henrique, cadê o Henrique? Senta ao lado da tua esposa. Daqui a pouco você vai aqui para frente. Senta ao lado dela. Não senta não, não senta não. Pega a sua esposa pela mãozinha aí. Vai. Vai lá perto da janela lá, por favor. Fica lá. Vai lá perto da janela. Irmãos, é a parte final dessa reflexão, e eu estou aqui abaixo de Deus também por causa desse casal aí. A convite da igreja local, eu quero dizer a você, Henrique, a vocês, Henrique e Rayane, preste atenção. A igreja local pensou a melhor maneira de homenagear vocês. Faz pouco dias vocês se casaram, bem distante daqui. Essa igreja ama vocês. E essa igreja quer o melhor para vocês. Amém? Então nós vamos orar por vocês. Mas antes de orar por vocês, eu vou citar, tá? Provérbios 18, versículo 22. Rayane, presta atenção. Diz que o homem que encontra uma mulher ou uma esposa recebe o benefício, a benevolência ou o favor do Senhor. Henrique, ver mulher é muito fácil. Encontrar uma esposa entre muitas mulheres é bênção de Deus. Amém, Henrique? Só que tem um detalhe. O salmista diz: que darei eu ao Senhor pelos benefícios que ele tem me feito? E a melhor maneira que o homem encontra para agradecer a Deus pelo benefício de ter uma esposa é amar essa esposa. É viver a vontade de Deus. Vem para frente devagarzinho. Pode ir conversando os dois aí, trocando a ideia no corredor. Pode vir devagarzinho aqui para frente. Pode vir. Igreja, fique em pé, por favor. Pode ficar aí. Aí tá bom. Tá bom aí. Irmãos, eu já tive a fase do casamento do Henrique, essa fase inicial. Eu já conversei um pouquinho com os dois, e não importa os detalhes. A fase inicial é a fase cheia de energia, mas sem experiência. É a fase dos ajustes. E a melhor maneira de se ajustar é entender que o casamento não é resultado do amor entre os dois. O casamento, antes de tudo, é um projeto de Deus. E a melhor maneira de se ajustar é ter Cristo entre vocês. Cristo tem que ser o elo dessa união. Quando Cristo é o elo dessa união, Henrique, quer dizer que você se sujeita a Cristo. Quando Cristo é o elo dessa união, Rayane, quer dizer que você se sujeita a Cristo.
Em outras palavras, você vive a vontade de Cristo no seu casamento junto ao Henrique. E você, Henrique, vive a vontade de Deus no seu casamento junto a Rayane. Porque Cristo governa. Amém? E quando Cristo governa, tem luta? Eu acho que tem. Mas tem vitória. Amém, igreja? Estenda as suas mãos para cá, por favor. É o presente que nós, essa igreja presente aqui hoje, vamos dar a esse casal. E não tem presente melhor do que intercessão. Por favor, estenda sua mão mesmo para cá. Peça ao casal que se ajoelhe agora, em nome do Senhor Jesus. Pode ajoelhar com calma aí. Olha lá. Pode ajoelhar, pode ajoelhar. Dá ou não? Pode ajoelhar. Maravilhoso Deus. Eterno Criador dos céus e da terra. A tua igreja está com as mãos estendidas em direção a esse casal. Eu não sei, ó Deus, se a gente fosse registrar um número de todos os casamentos que aconteceram na história, qual seria o número que esse casal teria? Mas, meu Deus, esse casal, aos teus olhos, é como se fosse o primeiro. Aos teus olhos, eles são uma continuidade da tua visão, e não simplesmente um projeto que eles estabeleceram, mas é o teu projeto. O casamento é o teu projeto, a família é o teu projeto, e feliz é o homem, feliz é a mulher, feliz é o casal que vive a vida conjugal debaixo das tuas potentes mãos. Feliz é a família que tem a tua proteção. Portanto, eterno Criador dos céus e da terra, eu conheço um pouco a história desse casal, e eu não preciso ser detalhista nessa oração, mas eu peço, meu Senhor, tu que conhece a história do ontem e do amanhã, olha para esse casal agora, olha para o coração do Henrique e da Rayane. Não importa quantos segundos eles já viveram na vida conjugal, não importa quando eles começaram a namorar, não importa esses detalhes. O que importa é que o casamento é coisa tua. Aleluia. E como tu trabalha em favor da família, portanto o Senhor trabalha também em favor do casal. Não há família sem esse princípio. O casamento é coisa tua. Meu Deus, ó Pai eterno, no nome de Jesus, eu sei que não há homem capaz de viver a profundidade do casamento pela força humana, por causa do pecado. E da mesma maneira, não há mulher capaz de viver a profundidade do casamento por causa do pecado. Mas onde o Espírito Santo habita, onde o Espírito Santo age, o novo acontece, o impossível se torna possível. Então, Deus, complete a tua obra na vida desse casal. A congregação, a igreja aqui em Jardim dos Francos, é um canal de intercessão agora, e junto com esta congregação, eu peço a ti, ó Deus, toma esse casal em tuas mãos, presentei eles aquilo que eles mais precisam neste momento. Eu não sei em qual área eles vão precisar, mas o Senhor sabe. Então, portanto, trabalhe e os abençoe, em o nome de Jesus Cristo. Amém. Permaneça em pé. Vamos louvar o Senhor. Vamos cantar um cântico juntos aí.